Puxa, puxa, puxa! A nuvinha pensa no braço! Zero! E aí, puxador, será que a resistência do brete agora é boa? Rapaz, é boa. É boa pra dar trabalho, né? É boa pra dar trabalho. Garoto faceiro. É bala. E o Bruno tá ali no curral hoje, ó. É égua. E aí, Bruno? Valeu, boi! Por pouco, viu? A faixa é bem aqui, ó. E ele caiu. Caiu quase pegando a faixa, mas ainda valeu. Infelizmente não valeu o boi. O esteiro atrasou, mas ó, foi a faixa aqui. A faixa aqui, ó. E o boi foi cair ali. Mas foi bonita a caída. Vamos lá de novo mais um. Vamos lá, Bruno. Bota outra vez. Aqui. Agora. Peraí que eu vou voltar em você. Vê onde tem a ponta na tela. Coloca o faceiro. Vamos, faceiro, vamos. Peixe, peixe, peixe. Mulata. Tô encantada mesmo. Bora, encantada, bora. Ei, trava lá, Bruno. Precisa, pô. Zero, zero. Peixe, peixe. Faz o tempo. Bora. Vamos lá. Mais um esteiro agora. Vou fazer de novo. Então é isso aí, esse foi um treino massa aqui com a égua capa de revista, o vaqueiro Silvan e o esteira. E o esteira aqui é você que tá batendo, mas eu, né? É isso aí. Então, vamos lá liberar o gado no do breto agora na égua, que a éguinha já tá cansada, né? É. E valeu por hoje e até amanhã. Pode, vai, abre. Abre porque a novinha é ligeira. Abre, Bruno! Como é que é essa cachorra, menino? Ah, segura, galera! Já melhorou, viu? Eita. Espanta, vai! Não solta não, gente! Você vai ganhar um prêmio! Coitada! Fiona tá correndo melhor do que vocês. Né, Fiona? Não solta o rabo dele por nada. Você vai ganhar um ano de estudo em inglês. Na Inglaterra. Coitada. Nota zero. O que foi isso mesmo? Tá roubado.